Diálogos contemporâneos de 18 de outubro a 30 de novembro no Teatro Goiânia. Grandes escritores, literatura e ideias, Fabrício Carpinejá, Inácio de Loyola Brandão, Sérgio Vaz, Chico Sá, Mery priori Fernando Moraes, Elisa Lucinda, Renato Janine Ribeiro, Mário Prata, Tereza Cruvinel, Diálogos Contemporâneos, Entrada Franca, Realização a SIC, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo. Boa noite. É com alegria que recebemos os amigos e amigas que vieram prestigiar o ciclo de conferências Diálogos Contemporâneos. O projeto se realizará no período de 18 de outubro a 30 de novembro. Nestes dois meses, teremos uma programação com 10 palestras, realizadas às segundas e terças-feiras aqui no Teatro Goiânia, sempre às 19 horas, com entrada franca. Todas as palestras também serão transmitidas ao vivo pelo canal da AACIC no YouTube, onde permanecerão gravadas à disposição de todas as pessoas. Agradecemos aos que já estão nos acompanhando pela internet e pedimos que convidem os amigos e amigas para que possam acompanhar esta noite de literatura e reflexão. O Diálogos Contemporâneos adota todas as medidas de segurança sanitária estabelecidas pela legislação. Informamos que há álcool na entrada, distanciamento na ocupação das poltronas e higienização dos assentos antes de cada conferência. Ressaltamos que o uso de máscaras de maneira apropriada é indispensável durante toda a nossa atividade. O ciclo de conferências Diálogos Contemporâneos é uma realização da Associação Amigos do Cinema e da Cultura. Com produção executiva de Belchior Cabral e a direção-geral de Nilson Rodrigues, a quem agradecemos a presença. Em Goiânia, a produção local é da F2 Produções. Informamos que este projeto, Diálogos Contemporâneos, edição Centro-Oeste, Estado de Goiás, está sendo realizado com recursos de emenda parlamentar de execução obrigatória, destacada a Secretaria Especial da Cultura do Ministério do Turismo, pelo deputado federal Rubens Ottoni. Convidamos para os próximos debates que ocorrerão até o final do mês de novembro, sempre às 19 horas com entrada franca. A programação está no nosso site, nas redes sociais e no folder na entrada do teatro. Informamos que ao final da exposição do palestrante haverá debate. Aos que quiserem participar, as perguntas deverão ser feitas por escrito. Nossas auxiliares estarão posicionadas e vocês podem levantar a mão para que elas recolham suas considerações ou questões. Antes de iniciar a palestra, pedimos a gentileza de desligarem os seus celulares. Para fazer a mediação deste debate, convido ao palco Rosi Cardoso. Rosia natural de Goiatuba, Goiás, artista plástica, poetisa, oficineira de arte, terapia e criatividade. Cursou letras na Universidade Federal de Goiás e mestrado em letras na PUC, Goiás. O tema da conferência de hoje é Guerras Culturais: Corações e Mentes em Tempos de Fake News, Negacionismo e Pós-Verdade. E para falar sobre este tema, convido ao palco Fernando Moraes. Fernanda, jornalista e escritor, recebeu três vezes o prêmio ESSO e quatro vezes o prêmio Abril de Jornalismo. A oportunidade, o aclamado biógrafo que escreveu, entre outros, A Ilha, Olga, Chatou o Rei do Brasil, Os Últimos Soldados da Guerra Fria, está lançando hoje a biografia de Luiz Inácio Lula da Silva, o ex-presidente Lula. E quem fará a tradução para a língua brasileira de sinais será Sara Melgaço e Débora Fernandes. Passo agora a condução da conferência para Rosi Cardoso. Obrigada. Boa noite a todas e todos. Muito obrigada pela presença. Pois essa noite nós beberemos na fonte dessa sabedoria. E eu tenho certeza que vocês todos ficaram imensamente felizes de somar essa energia de conhecimento. Obrigada, Fernando Moraes. Sinto-me lisonjeada de estar ao seu lado, de ter sido, ou melhor, convidada ou escolhida de estar aqui com você. Obrigada aos idealizadores e organizadores do Diálogos Contemporâneos. Em especial, eu agradeço a Fernanda Fernandes, que me convidou para estar aqui. Gostaria, inicialmente, de dizer a vocês da minha emoção. Nem podem imaginar, mas é imensa, pois me sinto orgulhosa de estar dividindo esse momento em que somamos a cultura com Fernando Moraes. Há dias eu venho sonhando com esse encontro. Muitos dias. E sonhando mesmo. Eu sonhei, vou contar para vocês o sonho, <laughs> que eu estava no avião, e o Fernando. E realmente eu estive no avião, estava voltando de Salvador. E eu estava lendo Olga, no meu sonho. E realmente eu estava relendo Olga. E um homem ao meu lado me perguntou assim: O que você lê? Aí eu disse a ele. Eu leio Olga, de Fernando Moraes, você conhece? Quando eu olhei para ele, ele disse: sou eu. Eu falei: uau! E era mesmo o Fernando do meu lado. Fiquei tão emocionada que eu acordei. O sonho foi curto, mas para mim foi de tamanha importância. Porque não foi só um sonho, Fernando. Eu estou hoje aqui a seu lado, como está você ao lado de todos que aqui estão e que vamos partilhar dessa noite maravilhosa. Eu já tive o prazer de esperá-lo hoje no aeroporto e o avião teve uma, uma pequena demora e no período que eu fiquei esperando, eu ficava olhando aquela porta que tinha um vidro assim esfumaçado e Fernando não aparecia. Cada vulto que aparecia a porta eu falava, Fernando, não era Fernando. <laughs> Demorou um bom tempo, mas eu tive o prazer de receber e dar-lhe um abraço, almoçar com ele e partilhar do que ele tem muito para nos dizer hoje. Bom, vamos lá. Fernando, a linguagem é a morada do ser, assim dizia Heidegger. Você, como jornalista, biógrafo, intensa habilidade de grande escritor que tem, premiadíssimo inúmeras vezes pelo Brasil e pelo mundo, sendo alguns deles prêmio ESSO, ABRIL, VEJA, FOLHA, dentre tantos outros. Você, Fernando, alavanca multidões. Ouvi vários depoimentos que, mesmo não se sentindo, de pessoas, né, leitores, que mesmo não se sentindo excitados pelo protagonista do seu livro, diante da sua envolvência de texto, leram, amaram e, inclusive, sentiram-se gratificados por terem se alimentado de sua excelência literária. Bom, gostaria que no discorrer da nossa fala, da nossa conversa, você nos falasse sobre esses recursos de encantamento. Bom, mas o nosso tema do bate-papo de hoje será: guerras culturais, corações e mentes em tempo de fake news, negacionismo e pós-verdade. O assunto é instigante. Pois vivemos esse momento intrigante em nossas vidas, em todos os nossos dias. O termo guerra cultural sugere um conflito de valores, uma batalha por corações e mentes, e elas todas praticamente se dão inicialmente no imaginário. É uma mistura de pânico moral e estridência, uma luta entre direita e esquerda no campo da cultura, que é o que mais compromete aquilo que nós precisamos todos os dias envolver cada vez mais a nossa vida que é o conhecimento. E a cultura apenas nos promete isso, né? O nosso envolvimento. Então, a guerra cultural no mundo passou a representar a corrupção da inteligência. E a arte passa a ser vista, Fernando, como uma ferramenta de doutrinação. Nós estamos vendo aí, o quanto todos os segmentos culturais estão totalmente bloqueados para o seu segmento, e nós sabemos que os incentivos, o patrocínio, todas as coisas estão totalmente interrompidas. Na falsa democracia mundial, Fernando, que nós estamos vivendo, o cidadão está à deriva, sem a oportunidade de intervir politicamente e mudar esse mundo. Atualmente somos seres impotentes diante das instituições democráticas, das quais não conseguimos nem chegar perto. O que você nos diria nesse momento em que a quantidade, a rapidez, a liquidez de informações em fake news titubeiam o foco, descentralizam a imagem, silenciam a verdade e dividem opiniões? Fale-nos sobre isso, mestre companheiro. Acho que tem um aí do seu ladinho. Aí. Alô, alô. Alô. Boa noite, boa noite a todas e a todos. Obrigado pela presença. Obrigado a vocês pelo convite. É uma alegria estar aqui de novo em Goiânia depois de tanto tempo, tanto, tanto tempo. E acabei de ouvir que você é de Goiatuba. Eu tive, eu tive uma paixão em Goiatuba. Veja, você, não há coincidências, já dizia Nietzsche, Paulo Coelho e o Cabo da Ciolo. Não há coincidências. Estou é, muito feliz de estar aqui, é uma correria, cheguei, o avião atrasou um pouco, ia pousar, teve que decolar de novo na hora que estava pousando, acho que por causa da tempestade, mas vocês não se importam se eu falar de Boné, não, né? porque eu não estou vendo vocês, é chato conversar assim, agora sim, é chato conversar com as pessoas sem ficar olhando, mas é uma, uma alegria muito grande estar aqui, e já que não há coincidências, a casualidade de que eu esteja aqui em Goiânia no dia que está sendo lançado é, no Brasil inteiro é, um livro no qual eu estou trabalhando há 10 anos que é a história do, do presidente Lula que está aqui, que quem comprou deve receber, quem comprou deve estar recebendo. Já foi uma alegria essa, essa noite. Eu recebi mensagens, é, uma mensagem de Tóquio, uma mensagem de Auckland na Austrália, uma mensagem de Bruxelas de gente, de, de gente dizendo o seguinte. Aqui, pelo menos, a Amazon foi pontual, o livro já chegou às nossas mãos. É, é, portanto, não é casualidade, é muito bom que no dia do lançamento do meu livro esteja aqui compartilhando essa alegria, esse, esse parto é, com gente tão legal é, quanto os. Ativistas, os comprometidos e a gente do bem daqui de Goiânia, de Goiânia e de onde mais tenham vindo. É, na verdade, o, o tema proposto. Eu tive Covid já há bastante tempo, já quase um ano, mas fiquei com sequelas é, que estão se arrastando, nada absolutamente grave, perdi metade dos pulmões, mas fiquei com um pouco de, de, de artrite nos cotovelos, mas é, não entreguei os pontos e a hora que terminar. Essa maratona de lançamento do livro, eu vou montar na motocicleta e vou para Salvador, dar uma descansada, que tem 10 anos que eu não tiro férias. Falar do tema que vocês estão sugerindo, daria para ficar é, não uma hora, daria para ficar horas já, daria para ficar uma noite aqui. Eu agora dizia para vocês, olha, se conseguirem atrasar meu avião amanhã, que eu tenho que embarcar muito cedo. Eu viro a noite aqui falando. É, guerra cultural, fake news, é, é, soft power, esses nomes todos assim meio cabalísticos, meio é, é, misteriosos, é, são, na verdade, se puder resumir isso para português fluente. É, não passam de instrumentos de dominação que estão sendo desenvolvidos é, sempre, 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 não há uma exceção, do Império. Do Império, é, e isso é, fica cada vez mais claro, é, Hoje, vocês devem ter visto na internet, nos jornais, que o Steve Bannon, o capa-preta do, do Trump, o chefe da campanha do Trump, o ideólogo, o, o Maquiavel da campanha do Trump, foi preso pelo FBI e foi solto pagando uma fiança de 5 milhões de dólares. Nos Estados Unidos é assim. Você pode. Matar a mãe, picar em picadinhos e entregar os pedaços para o vizinho, te pegam, mas se você tiver grana, você paga uma fiança e cai fora. O, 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 a, a importância que esse camarada, que é um gangster, é, teve para nós. É, tá nos custando até hoje a tragédia desse governo genocida desse governo de, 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 de pilantras de bilicianos que é, eu sempre recomendo às pessoas que leiam é, eu, eu li três livros importantes sobre a, o processo Trump nos Estados Unidos Dois são de um jornalista chamado uh, Wolf, uh, qualquer coisa Wolf, olha o ao Covid, Covid também lambeu um pouco da minha memória, de vez em quando eu tenho... Não, não é Breno, é outro nome. Uh, uh, uh. Ele escreveu dois livros, um chamado uh, uh, Ferro e Fogo, o outro chamado Medo, e há um outro autor, que é um daqueles que estouraram o escândalo do Nixon, do Watergate, que é o Bob Woodward, que escreveu um terceiro livro. É, mas desses todos eu recomendo principalmente o livro do, do, do Wolf, Edward Wolf, é, que foi destacado pelo New York Times para cobrir a campanha do, do Trump quando o Trump estava com 3%, 4%, 5%, e a Hillary, que não é flor que, que deixamos isso muito claro, é, não vale um, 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 um traque seco, mas enfim, era a candidata democrata. É, quando ela já estava numa posição muito alta nas pesquisas e o, e o Trump estava muito baixo. Alguém sugeriu, por que, que não chama o Bannon, Steve Bannon, que era dono de um blog de extrema-direita sem escrúpulos? E o, o, o Trump remanchou um pouco, acabou chamando o cara, e ele veio para uma reunião do alto comando da campanha do Donald Trump e disse o seguinte, para resumir, para que mentir? Para que ficar enganando a população americana dizendo que nós somos bonzinhos, que nós somos democratas, que nós respeitamos isso, respeitamos aquilo, respeitamos direitos humanos, respeitamos imigrantes? Por que, que a gente não seja, por que, que a gente não deve ser sincero e dizer à sociedade americana a verdade, aquilo que a gente, em, que a, em que a gente acredita? Vamos dizer para eles que nós somos contra. A, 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 nós somos racistas, para resumir, que nós somos xenófobos, que nós achamos que latino-americanos eh, estão vindo aqui roubar empregos dos, dos norte-americanos, que islamitas, que muçulmanos estão vindo aqui roubar empregos dos norte-americanos e botar bombas. Nos, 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 nos nossas propriedades, por que, que nós devemos mentir e enganar a população e dizer que nós achamos que negros e brancos são iguais quando nós sabemos que negros e brancos não são iguais? Por quê? Por que, que a gente não fala a verdade? Trump, por que, que você não diz para o povo americano o que você pensa de fato? Ou a gente faz isso. Ou a gente vai perder as eleições porque nós vamos nos igualar aos outros. E a campanha começa a virar. Claro, isso é o grosso da conversa, porque tinha o, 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 o subsolo que era o seguinte: utilizar a internet como instrumento de guerra, de mentira, de destruição do inimigo sem absolutamente nenhuma preocupação com a verdade. Qual é o nosso objetivo? É ganhar as eleições. Então vamos ganhar as eleições usando os mecanismos que seja necessário utilizar. Então eles começam dizendo que a Hillary fazia é, é, ogias com crianças na Casa Branca no período em que o marido dela era presidente da República. O Bill Clinton. Eles começaram, eles distribuíam. Eu comprei, eu tive nos Estados Unidos, eu, eu frequentei os Estados Unidos durante um bom período, fazendo campanha para a libertação dos cubanos, dos cinco cubanos que estavam presos lá. E eu fui num, num, num quiosque de venda de material de campanha da Hillary Clinton e comprei uma camiseta em que tem um enorme retrato dela, escrito puta sem nenhuma, sem é, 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 nenhum, nenhum pudor, digamos. Há um outro, um outro, é, é, um outro, uma outra camiseta em que aparece uma cara dela, uma cara feia, arrumaram uma, uma foto dela com a cara feia, é, dizendo procurada pela polícia. E eram camisetas que é, é, sumiam nos quiosques, tal era a, a demanda da população. O que, que acontece? Primeiro, o Trump vira o jogo lá, vocês podem pegar nos jornais, entra na, no, no Google e, e, entra, e, e peçam a, a, a curva das, das intenções de voto na Hillary. E no, no, no Donald Trump, que vocês vão ver que na hora que entra o Steve Bannon na campanha, o Trump vira o jogo e ganha as eleições. O que, que acontece aqui no Brasil? O filho do candidato a presidente da República, o, o Eduardo Bolsonaro, popular bananinha, sabe Deus, sabe Deus por que razão terá esse apelido? vai aos Estados Unidos, busca contato com o Bannon, se aproxima dele e reproduz de uma maneira como se fosse um decalque a campanha do Steve Bannon e do Trump aqui no Brasil. Vou dar um exemplo para vocês. Uma querida amiga, que é uma, uma, uma moça ou senhora, que fazia um trabalho doméstico na minha casa três vezes por semana, Chegou um dia e me disse: Ó, oh, seu Fernando, tudo bem, eu sei que o senhor não é do PT, mas que o senhor é, gosta do Lula, está fazendo campanha para o Lula, mas eu não vou votar nele. Já não era mais o Lula, já era o, o, Haddad. o Haddad, Fernando Haddad. Não vou votar no Fernando Haddad. É, o senhor vai me desculpar, mas eu sou sincero, o senhor é honesto comigo, eu vou ser honesta com o senhor. Eu não vou votar no Fernando Haddad, vou votar no Bolsonaro, já no primeiro turno. Eu falei, mas por que, dona Fímina? E, e ela falou: olha aqui, pegou o celular e me mostrou uma foto da Manu, da Manuela Dávila, com uma camiseta eh, onde estava escrito: eh, Jesus é gay. Aí eu falei, eh, Dona Firmeza, deixa, deixa eu só falar uma coisa para a senhora. Peguei meu celular, fiz uma foto dela, da Dona Firmeza, falei, daqui a pouco eu te chamo para te mostrar. E fiz uma montagem tosca, dizendo, Jesus é gay. Chamei ela, falei, olha aqui, ó, quem está fazendo campanha contra Jesus? A senhora. A foto que a senhora viu da Manuela Dávila, que é candidata vice-presidente da República é uma fraude, é uma mentira que está sendo utilizada com cristãos, com evangélicos. Ela é evangélica, ela frequenta uma uma igreja evangélica para tirar voto do Haddad, para dar voto para esse bandido chamado Jair Bolsonaro. O que nós vimos aqui foi o que nós vimos aqui. Que nome que se deu a isso? Soft power. Agora, soft power, primeiro que fake news é só um nome sofisticado da velha e boa mentira. Da velha e boa mentira. Se vocês me permitirem, eu, eu gosto de analogias e gosto de contar histórias que eu, eu é, de alguma maneira, ou presenciei, ou, ou é, esgravatei e exumei No auge do poder do Assis Chateaubriand, que foi um Roberto Marinho multiplicado por 10 no, no século passado, em meados do século passado, durante a Guerra Civil Espanhola, a, a, a Igreja Espanhola estava apoiando o Franco e o Covid lambeu. O, o, o mineiro, grande cronista mineiro, Rubem Braga, Rubem Braga escreveu um artigo nos diários associados, que circulava em jornais de todo o país, inclusive aqui, eh, dando um cacete na igreja eh, espanhola, eh, por estar se aliando a um, um, um fascinora como o general Franco. A Igreja Mineira, nada contra Minas Gerais, sou mineiro de Mariana. A Igreja Mineira, ultraconservadora e com enorme penetração na população, a Igreja ficou indignada com o artigo do, do, do Rubem Braga e o, o, o arcebispo Dom Antônio dos Santos Cabral, que dá nome hoje à Fundação Dom Cabral, que, aliás, é uma, é uma chocadeira de, de neoliberais. É, Dom Cabral fez uma, não sei se uma prédica, uma homilia, uma, eu não sei o nome, eu sou ateu, não sou batizado, é, é, fez um texto para ser lido em todas as igrejas de Minas Gerais, na, na missa de domingo, por todos os padres. Recomendando o seguinte: ninguém mais compra jornais do Assis Chateaubriand em Minas Gerais, que ele é inimigo da igreja, e quem é inimigo da igreja é inimigo de Deus. Vocês imaginem, em 1936, 37, 38 a força que tinha a igreja de Minas, com párocos, com vigários em todas as cidades, tinha lugar que não tinha Banco do Brasil, não tinha caixa econômica, mas tinha uma capela. E tinha um padre. E no domingo ele leu a carta do Dom Cabral dizendo que ninguém mais devia comprar jornais dos Diários Associados. Muito obrigado. Porque era uma, uma, uma cadeia jornalística contra Deus, contra Cristo e contra Deus. O Chateaubriand leu aquilo, o Chateaubriand era um louco, louco. O Chateaubriand leu aquilo, ele morava no Rio de Janeiro, foi a Belo Horizonte, chamou o, o diretor-geral dos Diários Associados, Geraldo Teixeira da Costa, e disse o seguinte: Seu GG, eu quero que o senhor escolha o melhor repórter que nós tivermos aqui para levantar uma história que eu descobri que Dom Cabral, quando era jovem, estuprou a própria irmã. Então eu quero página inteira, manchete do jornal. Quem é o melhor repórter? Fulano de tal, é o Davi é o fulano, o Beltrano. Então ponha ele, ponha o melhor fotógrafo, ponha de tudo que precisar para é, é, levantar essa história. Dom Antônio dos Santos Cabral estuprou a irmã, quando era jovem, quando era seminarista. E aí passa um dia, dois dias, três dias, quatro dias, uma semana, Chateaubriand liga para o GG, o doutor Geraldo é, é, Teixeira da Costa, em, em, em Belo Horizonte, e diz, ô oh, seu GG, ninguém manda mais nessa merda. Eu dei uma ordem para o senhor, tem uma semana que eu estou recebendo o Estado de Minas, o diário da tarde, aqui em, em, no Rio. E não viu uma linha sobre a história do, do Dom Cabral. E o GG falou com o rabo entre as pernas ali, tremebundo, ele disse, mas doutor Assis, nós temos um problema. Ele falou, que problema que é? Ele era um cavalo para tratar os subalternos. Que merda de problema que nós temos. É o seguinte, a gente descobriu que Dom Cabral não tinha irmãos, não tinha irmã. Ele falou: não é que nós temos um problema, Dom Cabral tem um problema. Publica a matéria e depois é ele que vai explicar que não tinha imã. <laughs> Isto hoje se chama fake news. É o sujeito que pinta Cristo é gay na camiseta da, da Manu e a dona Firmeza que convive com gente minimamente civilizada, como eu, minha mulher, minha, minha filha, minhas netinhas chega para mim e diz, oh, vou votar no Bolsonaro, porque o Haddad, a vice do Haddad, a moça, a menina que é, que, é, que é candidata a vice-presidente do Haddad, está espalhando que Jesus Cristo é viado. Então, isto aí é apenas uma reprodução de uma coisa que existe desde, que, desde os tempos, desde a da sede Braga, é a chamada. Esse é um dos aspectos da guerra cultural que está sendo utilizada diariamente aqui no Brasil pela Globo, pela Bandeirantes, pela televisão do Bispo, pelo Estadão, pela Folha, pelo Globo e é o que a gente engole toda noite. Pode ser que muitos, muitas e muitos de vocês aqui já tenho sentido de consumir esse lixo. Mas é esse lixo que chega a 50% da população brasileira. Agora não é só isso. Não é só isso. Guerra cultural é o que os Estados Unidos estão fazendo há 100 anos com o mundo. A minha geração, hoje eu não sei se continua assim, acho que não, até pelo fato de eu não ter neto menino, só tenho netas meninas. A minha geração de meninos, e eu vejo aqui algumas pessoas que naturalmente ninguém aqui tem a minha idade, mas alguns que estão próximos daqui uns 20 anos, é, chegarão onde estou. Qual era o presente que eu queria ganhar quando eu era garoto? Meus pais eram de classe média baixa, meu pai trabalhava em banco, tinha nove filhos. Qual era o presente que eu queria ganhar? Um chapéu de cowboy, um revólver de espoleta e um cavalinho de pau. Podia ser um cabo de vassoura com duas orelhas e um focinho, era o meu cavalo. Eu queria ser um cowboy. Por quê? Porque os Estados Unidos inundaram o planeta com a, a, o instrumento cultural do cinema para transformar em heróis os genocidas que destruíram as culturas indígenas dos Estados Unidos. Eles eram os heróis e os índios eram os vilões. Eu, para mim, um revólver de espuleta era um sonho. Um chapéu de cowboy era um sonho. Uma bota de, de salto carrapeta, que era bota de cowboy, era um sonho, um cavalinho de pau. Só os filhos de rico tinham aqueles cavalinhos que, que balançavam de um lado para o outro. Eles transformaram em heróis. John Wayne é o símbolo mais visível disso, assassinos, genocidas que destruíram uma cultura. Hoje, índio, índio nos Estados Unidos, eu tenho uma, uma sobrinha que é meio filha minha, filha Torta, que é uma das maiores oncologistas hoje dos Estados Unidos, vive lá, que me, me, me a gente se fala com a frequência muito grande. E ela disse que não mudou nada. E é verdade. Primeiro foram os índios. Depois da Segunda Guerra foram os asiáticos em geral, porque eles conseguiram transformar os japoneses em inimigos da humanidade. Depois foram os vietnamitas na Guerra do Vietnã. E agora são os islamitas. Agora são os muçulmanos. Todo mundo que tiver cara de muçulmano, não precisa ter usar o djilaba, não precisa usar turbante, basta ter cara de, de, de islamita para ser inimigo da sociedade norte-americana. São esses os valores que nós estamos adquirindo. São esses os valores que nós estamos comprando. São esses os valores. Quando eu falo nós, evidentemente que eu não estou falando de cada um de nós aqui, mas que o país está tá, tá, tá incorporando. É... Como resistir a isso? Fazendo o que nós estamos fazendo aqui, fazendo o que nós estamos fazendo aqui e tentar reproduzir isso, fazer com que cada um de vocês, eu não sei o que faz cada uma de vocês, cada um de vocês. Se puder falar com a mãe, com o pai, com o vizinho, com os alunos, quem for professor, com, com, com os colegas de sindicato, quem for sindicalizado, com os colegas de trabalho, quem trabalhar no que no, no que no que quer que seja, é a gente tentar enfrentar essa tragédia que está nos comendo pelos pés. É, eu sou já não sou uma criança há algum tempo. Estou ótimo, apesar do, do Covid, não me matou, quase matou. Eu, eu, eu durante uh, a minha contaminação, eu, eu, eu me contaminei a caminho de Cuba, em companhia do presidente Lula. Uh, eu estava acompanhando ele e a, e a sua equipe, porque eu ia, ia se iniciar em Havana, um, um documentário que está sendo feito sobre o Lula, dirigido pelo, pelo Oliver Stone, autor do Snowden, enfim, de três Oscars, é, o único, é, o único, é o único, a única pessoa, o único artista, o único homem de Hollywood, que ganhou dois Oscars como diretor e um como, como roteirista. E que acabou de fazer essa maravilha, que é o Snowden, que eu não sei se todo mundo aqui teve a oportunidade de ver. Ah, eu estava indo para lá, fizemos o, o, o teste, aí, o CP, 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 CPF? Não, CPF é documento, é, é, é PCR. Fizemos o PCR em, em Cumbica, todo mundo limpo. Tomamos um avião, era um aviãozinho executivo, contratado pela produtora do, do Oliver Stone, e, e estava o Lula, a, a, a moça, a noiva dele, a Janja, é, o fotógrafo que o acompanha, um assessor de imprensa, é, os dois seguranças aqui, todo ex-presidente da República, todos têm direito por lei, e eu. O que, que eu estava fazendo nisso? Já não era mais parte do livro. O livro já estava mais ou menos resolvido na minha cabeça. Esse, esse volume que está aqui, não o livro, porque vem mais. Vem bala aí. É... Chegamos em Havana, fizemos o PCR lá e descobrimos que estávamos todos contaminados. Só que eu, por uma urucubaca, que deve ter sido julgada por alguém, quem sabe aqui de Goiás. Eu sei que tem gente em Goiás que me odeia. É... No dia que fizeram o PCR da gente, descobriram que todos da equipe estavam contaminados. Só que eu, mais do que os outros. E eu fiquei desesperado, porque eu fui colocado numa ambulância e não era uma deferência. Se alguém tivesse que fazer deferência para alguém ali, seria para o Lula, que é ex-presidente da República. Na hora que eu vi que ficaram todos lá onde a gente estava esperando os gringos da filmagem e eu fui colocado numa ambulância a ambulância pegou a estrada em alta velocidade ligou a sirene e os caras começaram a cortar minha roupa com tesoura e grudar eletrodo era uma ambulância é, é, UTI grudar eletrodo e cheio de computador eu perguntei para uma pessoa que no, no começo eu não sabia se era homem ou mulher, porque tava, eles estavam parecendo astronautas, vestidos com aquelas roupas perto. Eu falei, olha, de comunista para comunista, eu vou morrer. E aí eu percebi que era um homem, era um médico, ele falou, não, não vai morrer. Eu falei, mas então por que cápsus? Eu estou aqui, pelado, cheio de, de, de troço, me enfiaram. Eletrodo em tudo quanto é canto, e eles lá medindo coisas nas telas de computador. Por que, que eu estou indo para o hospital? Ele falou: o senhor tá com metade do seu pulmão comido pelo Covid e o senhor infartou, sem perceber. Sem perceber. Aliás, vou fazer uma confissão para vocês aqui. Eu só digo para as pessoas que eu tive Covid porque o partido falou que eu tive Covid. E como eu sou um bolchevique disciplinado, se o partido falou é porque eu tive. Porque eu não senti nada, absolutamente nada. Fui levado para o hospital, fiquei dois dias na UTI, não fui entubado, não houve necessidade de intubação, felizmente. E pensou, cortar sua garganta e um troço nela. Jesus de Nazaré. Passei dois dias na UTI e 15 dias hospitalizado. Nesses primeiros dois dias eu achei que eu ia morrer. É, não tive medo, eu não sou valentão, não sou, eu sou, eu, desculpe, às vezes eu sou um pouco desbocado, eu sou um cagão. Eu, para fazer uma obturação de dente, se pudesse, eu tomaria anestesia geral, pediria ambulância na porta. Mas não tenho medo de morrer, não, não tenho, não tem de verdade. É, já não tinha antes, quando era jovem, eu cobri três guerras tenho menos hoje que tenho 75 anos, porque eu pensei nisso, eu vou morrer. A minha única tristeza é que eu não ia ver mais minhas netinhas. Mas, no fundo, eu dizia o seguinte: olha, 75 está muito bom, o destino já foi mais do que generoso comigo. Então, se eu escapar dessa, eu vou destinar, eu vou dedicar os próximos anos. A destruir essa escória que está querendo fazer do Brasil uma, uma tribo, fazer do Brasil um, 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 um capacho dessa canalha que tomou o poder. E não estou me referindo só aos Bolsonaros, a, a ninhada de Bolsonaros. Eles estão espalhados por todo o Brasil. Eu sei disso em São Paulo e vocês sabem disso aqui em Goiás. Então. O meu compromisso. O livro saiu hoje. Eu tomei porrada da imprensa hoje, como nunca tinha tomado na minha vida. Eu fui deputado oito anos, fui secretário de Cultura, secretário de Educação. Eu fui candidato a governador de São Paulo. Eu quase fui candidato a vice-presidente da República, do Partido Comunista. Por sorte, não fui, porque o Partido Comunista virou essa, esse horror que o Roberto Freire fez com ele. Às vezes eu acho que Deus existe, mas é comunista. Tá bom, Fernando. Então, eu decidi, ali, que eu ia. Dedicar os anos que me restarem, que eu espero que sejam muitos ainda, porque eu estou estropiado, eu estou com, com. Como é que chama isso? Artrite. Artrite nos dois cotovelos, eu estou com meio pulmão só. É, de vez em quando me, dá, me aparecem umas dermatites, umas coceiras que eu nunca tive na vida. É, é tudo é, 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 sequela do Covid. E, mas não estou morto. Ao contrário, a hora que acabar essa, essa maratona de lançamento do livro, eu vou montar na motocicleta e vou para Salvador. Para Salvador eu adoro moto, tenho moto desde 18 anos. Eu vou montar na minha motocicleta, vou, não vou por essas estradonas pavimentadas, eu vou pela praia, vou para Salvador. Faço isso há muito tempo, já fui ao Chile eh, pelo menos duas vezes e tal. De um lado, eu quero me dar alguns presentes pessoais para desfrutar do. não sei quanto tempo ainda tem pela frente. Espero que ainda tenha uns 30, 40 anos para encher o saco dessa canalha, dessa escória. E um pouquinho para mim. Eu, agora, em janeiro, vou tirar uma semana de férias, coisa que eu não faço há. 15, 20 anos que eu não tiro uma semana de férias. Vou tirar uma semana de férias, aluguei uma casa na praia, vou, vou com as minhas netinhas, com a minha filha, para me dar um pouquinho. De cortar, vou tirar a internet, vou desligar, tudo isso, para pegar sol, vitamina D é bom, para enfrentar o bicho. É, agora. Durmo absolutamente tranquilo. Durmo absolutamente tranquilo. Não tenho medo nenhum da família Marinho. Não tenho medo nenhum do Bolsonaro. Se aqui tiver alguém do Bolsonaro infiltrado, do general Heleno infiltrado, gravando o que eu estou dizendo, pode levar para eles. Eu não sou valentão. Acabei de falar aqui uma anestesia dentária às vezes me dá vontade de pedir é, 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 ambulância na porta, uma, uma, uma obturação. Não sou um valentão, não sou um fofarrão, mas me lixo para essa gente, me lixo para essa gente. Acho que o melhor que eu posso deixar para minha para minha filha e para as minhas netas não é a minha obra. Esse é o meu décimo primeiro livro. Todos os meus livros são comprometidos, socialmente comprometidos, politicamente comprometidos, todos. Eu não quero deixar minha obra para as minhas netas. Eu quero deixar um Brasil melhor para minhas netas e para as filhas de vocês, filhas e filhos de vocês. Um Brasil melhor. Quer dizer o que é um Brasil socialista? Eu acho que isso é, é, é horizonte, é uma utopia, mas pelo menos um Brasil onde as pessoas possam comer, que as pessoas possam ter trabalho. Eu não quero privilégio para ninguém, eu quero que as pessoas tenham trabalho, garantia de trabalho. Não há tortura pior do que o desemprego. Não há, não há pau de arara. Que produza tanto sofrimento num ser humano do que ele sair de manhã em busca de emprego, um dia, dois dias, três dias, quatro dias, uma semana, um mês, dois meses, um ano, saindo de casa de manhã e voltando de tarde e dizer para a mulher e para os filhos: Não consegui trabalho. E não sei onde é que a gente vai arrumar dinheiro para comprar comida amanhã, para dar leite para as crianças, para dar um ovo. Para cada um dos filhos. Eu não estou disposto a conviver com esse país sem fazer nada. Você vai perguntar, cada um de vocês pode se perguntar, o que, é que eu posso fazer? Todo mundo pode fazer alguma coisa. Todo mundo pode fazer alguma coisa. Se dentro do ônibus você falar isso com uma pessoa, você está fazendo alguma coisa. Se você falar com sua mãe, com seu pai, que é, que é, é conservador, você está fazendo alguma coisa. E eu continuo acreditando que a, a, a melhor, a mais bonita característica do ser humano é a generosidade. Não confundir com a caridade, com essa coisa de comprar indulgência. Eu pequei a vida inteira, agora eu vou dar um jeito de ir para o céu. Não! Generosidade é o que você faz. Sem querer nada do outro. Faz para o outro sem querer nada em troca. É esse o sentimento que nós temos que ensinar para os nossos filhos. Tem muita gente aqui que não tem nem idade para ter filho ainda, mas vai ter. Vai chegar um momento que cresce e casa e tem neném. Ensinem isso. Não precisa ensinar marxismo, não. Isso é uma, isso é uma segunda fase se depois ensina em generosidade, que é a essência do marxismo. É você, ao contrário de você viver do trabalho alheio, você dá tudo que você puder dar para o outro. Quem é o outro? O outro é abstrato. É abstrato, não é para alguém especificamente. Agora, como é que você, voltando. Desse enorme relambório para o começo da nossa conversa. Como é que você faz isso? Fazendo teatro, fazendo cinema, botando gente decente para dirigir o país, que estimule a produção artística, que leve as pessoas, que leve a, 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 a luz da civilização contra a escuridão da barbárie. Que a gente está vivendo. Eu durmo todas as noites com a minha cabeça no travesseiro, absolutamente em paz. Juro para vocês. Juro pela, pela felicidade das minhas natinhas. Pela alma, para quem acredita em alma, pela alma da minha mãezinha, Dona Zizina. Não quero nada para mim. Não tenho dinheiro, não tenho nada. Eu não tenho bem nenhum, eu não acumulei nada. Não é que eu não ganhei dinheiro, não, eu ganhei muito dinheiro. Eu vendi 6 milhões de livros. Eu tenho livro publicado em, em 40 países. Eu tenho livro publicado, metade dos países que publicaram livro meu, eu provavelmente nunca vou pôr os pés. Nem tem One, Vanatu, tem um lugar lá, chamado Vanatu, em algum lugar da, da Polinésia. Que eu, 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 eu vendi livro lá, provavelmente eu nunca vou pôr os pés em Vanatu. Agora, eu não estou aqui chorando as pitangas, dizendo que eu. Não, é meu. Eu, eu gastei, gastei como? Eu dou dinheiro para coisas, eu dou dinheiro para instituições, eu, eu já paguei escola de gente que eu nunca vi na vida, paguei faculdade de gente que eu nunca vi na vida. Que eu sacava, que mandava um e-mail dizendo, olha. Me lembro de uma moça que disse: Olha, eu sou filha de, de boia fria, aqui no interior de São Paulo, quero fazer faculdade, não tem dinheiro. Quero saber, numa época de vaca gorda, que ela viu em algum lugar que eu tinha recebido uma grana, porque vendi os direitos de um livro para filme, queria saber se, se você podia me dar uma graninha para pagar a minha faculdade, porque a, a, ela queria fazer agronomia. Porque eu não tenho condições de entrar uma escola pública, da faculdade pública de agronomia, porque eu não tive dinheiro para fazer um cursinho. E eu falei: "Tá bom, eu topo. Podia ser uma vigarice. Podia ser uma vigarice, podia ser uma cama de gato ali. Ladrão tá tem mais ladrão do que gente honesta no mundo, infelizmente". Falei: "Você me manda o boletim. Não sei se ainda chama boletim. Você me manda no fim do mês, manda pelo correio para mim e eu deposito dinheiro na sua conta. Eu até hoje não conheço essa moça. Eu sei que ela se mudou para Brasília, é agrônoma, trabalha em alguma instituição, acho que da Embrapa, se não me engano. Paguei a escola de um moleque que era engraxate quando eu era secretário da Educação de São Paulo. Lagartixa, chamava ele de lagartixa, ele parecia uma lagartixa, magrelinho. Paguei a escola dele e parei de pagar na hora que eu percebi que ele estava desbundando, que ele estava começando a ganhar, gastar o dinheiro com, sei lá o quê, não sei se estava bebendo, comprando crack e tal. Cortei, a mãe veio me procurar e eu falei, enquadre o seu filho e manda o um boletim. Se ele comparecer às aulas e tiver notas razoáveis, não vou ser fiscal da educação do seu filho, mas pelo menos tentar contribuir. Eu pago. Paguei. Eu ajudei gente que queria a, a estudar música. Pobre, gente pobre, pobre, lá do que as pessoas acham que São Paulo é a, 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 o paraíso, o cacete, o paraíso é o califado de Higienópolis. Sabe, vai para a Zona Leste, vai para a Zona Leste, vai para o Capão, lá no fundão de São Paulo. E eu descobri um moleque lá que tinha vocação para tocar violino, se não me engano, e arrumei um jeito de financiar os estudos dele, é, comprei um instrumento para ele e tal. Ele hoje toca na Sinfônica de Israel, eu acho, num lugar desse. Porque também eu perco de vista, não estou, eu não sou, não sou, não sou mecenas. Imagina, eu comprei minha motocicleta em vezes, como dizem os paulistas. Comprei a prestação, pus no cartão lá, 12 vezes sem juros, para poder comprar essa moto que eu vou voltar a passear com ela. Então o que, é que eu estou querendo dizer com isso? Estou querendo dizer o seguinte, todo mundo pode fazer alguma coisa para melhorar o Brasil. Eu, no fundo, confesso a vocês que eu faço tudo isso e eu prego tudo isso com o coração muito apertadinho. Porque o que a história nos ensina não é o que eu estou falando para vocês. E a história é uma grande conselheira. Se a gente olhar para trás, a história da humanidade mostra que se houve transformações na era moderna profundas, foram todas feitas com muito sangue. Muito sangue. Revolução francesa, Revolução russa, Revolução chinesa e Revolução cubana. Eu sou cubano. Eu assim como sou, como sempre fui, palestino, vietnamita, eu sou cubano. Eu sou cubano. Com maior orgulho nenhuma dessas transformações revolução francesa revolução russa revolução chinesa do mao tse tung com a qual eu tenho até algumas diferenças mas acho que são irrelevantes perto do essencial e revolução cubana não se faz não se fez sem sangue sem violência. É uma brutalidade dizer isso, mas não vamos fingir, não vamos tapar os olhos. Eu não estou propondo luta armada, mas estou dizendo o seguinte: que é possível pelo menos conscientizar, ajudar a conscientizar a população para que ela possa ser dona do seu destino. As esperanças, as experiências, que a gente tem com tentativas de mudanças profundas sem sangue não são animadoras vou pegar uma só Salvador Allende no Chile Salvador Allende Eu, chamado queria fazer um regime socialista mas democrático eleito pelo voto com a alternância de poder deu no que deu deu uma das maiores carnificinas que a América Latina já presenciou, da qual era capacho, era sabujo esse canalha que hoje é ministro da Fazenda do Brasil, Paulo Guedes, que era da equipe econômica do Pinochet. E nunca negou isso. Outro dia um repórter deu um aperto nele, logo que ele assumiu o governo, o repórter deu um aperto nele, e disse: "Mas o senhor foi da equipe econômica do Pinochet, que, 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 que massacrou não sei quantas dezenas de milhares de pessoas, que fuzilou, gente afogou, torturou. Ele dizia, mas a gente não sabia disso. Lá dentro dos gabinetes, isso não chegava a nós. Esse canalha hoje está dirigindo a economia do Brasil. É esse canalha que acabou com o Bolsa Família. É esse canalha que acabou com o Bolsa Família, que o Bolsonaro não tem capacidade de raciocinar nem para acabar com o Bolsa Família. O Bolsonaro não sabe fazer as quatro operações. Não sabe. Se você puser um mapa mundi na frente dele e tapar os nomes dos países com esparadrapo e perguntar para ele, ele não vai acertar. Fora do Brasil, ele não acerta um. Um bom repórter já teria feito isso com ele. Teria entrado no gabinete com o rolo do mapa mundo debaixo do braço e aberto na frente dele com câmera em cima e dizendo, presidente, que país é esse? Ele não faz ideia de em que mundo ele vive. Então, o Bolsonaro é um instrumento. O que, que é a, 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 a elite brasileira? Essa elite fedorenta do Brasil está querendo. Bolsonaro? Não, eles não estão interessados no Bolsonaro, eles decapitam o Bolsonaro. O que eles querem é o Paulo Guedes. Ou um Paulo Guedes. O que eles querem é vender o pré-sal. O que eles querem é vender a, a, a tudo, o, o, o canalha do, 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 do Paulo Guedes. Vai me dar um processo? 75. Para a cadeia, dormir, pouca diferença faz entre dormir na, na papuda ou dormir no hotel, porque você está dormindo mesmo, e durante o dia você lê. Eu estou precisando ler tanta coisa, eu fiquei 10 anos preocupado com Lula, e só li Lula, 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 Lula. Lula, Lula. Eu, eu ponho a minha leitura em dia. Então, se quiser me meter na cadeia, que me meta na cadeia. Mas esse canalha, na verdade, quer vender o Brasil e não está sozinho. Está associado com essa tucanada sem vergonha. O projeto de lei que propõe que o pré-sal seja aberto, que é a maior riqueza que o Brasil descobriu, desde que os portugueses chegaram aqui, a maior riqueza, a maior que é o ouro, que eles iam roubar lá na minha terra, em Minas Gerais, em Ouro Preto, em Mariana, mais poderoso que isso é o pré-sal. O Zé Serra é o autor. Do projeto que permite a venda do pré-sal para as multinacionais estrangeiras, norte-americanas, basicamente Chevron e, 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 e Covid. Covid, é isso, mas daqui a pouco eu lembro. Eu não esqueço. Atenção, inimigos, é, são, são apenas lapsos de memória. Eu não esqueço de vocês, nem dos nomes, nem das pessoas. Então. Eu, eu acabei falando mais do que tinham me autorizado e talvez eu não tenha feito, não tenha dito o que vocês esperavam que eu dissesse. Mas eu queria dizer o seguinte: eu, eu, o meu compromisso hoje, não vou parar de escrever, não. Vou continuar escrevendo, vou dar uma descansada, vou passear de moto, ficar aí um mês, dois meses, tentando dar uma relaxadinha, se é que é possível dar uma relaxadinha. Com o país no estado em que está, mas é, é, é... não vou entregar a rapadura para essa canalha, não vou, não vou contribuir. E onde quer que eu vá falar, pode ser para 50 pessoas, pode ser para 50 mil pessoas, pode ser para um milhão de pessoas na internet, não vou calar a boca, ninguém vai calar a minha boca. Tinha um, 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 um samba do tempo, logo do comecinho da Bossa Nova, tinha um, não sei nem se é samba, do, do João do Vale, que dizia o seguinte, podem me prender, podem me bater, podem até deixar-me sem comer, mas eu não mudo de opinião. Foi isso que eu vim fazer aqui. Obrigado pela paciência de vocês. Se alguém quiser perguntar e eu souber responder, eu respondo. Seja sobre as bobagens que eu falei aqui, seja sobre Lula, livro do Lula, Cuba, o que for. Se eu não souber responder, eu terei a honestidade de dizer: estou fora, isso eu não sei. E, Fernando, nós temos uma batalha pela frente, maravilhosa aqui. Ó. Você vai exercitar muito agora a sua sabedoria. A primeira pergunta que chegou foi pela, pelo YouTube, né, que está sendo passado nesse momento, e é de Dulcinea Miranda. Ah, não tem a profissão dela, porque talvez não tenha vindo. Né? A biografia ajuda a criar empatia e compreensão. O que você espera com a biografia do ex-presidente Lula? Eu sou um biógrafo é, que tem uma. uma. É, cacuete, não sei se é o fato de dizer, que é o seguinte: eu vim de redação. Eu, eu sou jornalista há 60 anos. Eu comecei a trabalhar com 15 anos. Eu era boy. Office Boy naquela época não chamava Office Boy, chamava Contínuo. Era contínuo de uma revista de um banco em Belo Horizonte, do qual meu pai era gerente, mas não na agência que meu pai geria ou gerentava é, e passei a minha vida dentro de redação. Então os meus livros todos. Sem exceção, sem uma única exceção, são todos grandes reportagens. Grandes reportagens que não poderiam ser publicadas em jornais, ou, essencialmente, por razões políticas, porque os jornais não estão interessados em gente que pensa as coisas que eu penso, ou até por razões técnicas. Como é que você vai publicar um tijolo desse? Desculpe, Covid. Eu preciso, de vez em quando, eu dar a minha. Melhora para abrir os brônquios. Os brônquios? Não, não é o brônquio, porque metade já foi para o saco. Então, eu tenho esse vício é, jornalístico que eu trago para os meus livros. Então, é. Dizer que os meus livros é, é, buscam é, provocar empatia é, nas pessoas é, é, é um pouco verdade e um pouco não. Porque assim como eu fiz livros de pessoas por quem eu tenho grande admiração, é, sem nunca ter visto na minha vida, como é o caso da Olga, que eu sabia, a Olga era um espectro. Na minha adolescência eu ouvia falar da viúva do pré, da mulher do Prestes, ele que era o viúvo, da mulher do Prestes, que era judia, que estava esperando bebê, estava com seis, sete meses de gravidez, e comunista, e que foi deportada pelo Estado Novo para a Alemanha nazista e que logo depois de ter o bebê foi morta numa Câmara de Gás. Evidente, é inevitável que você adquira é, alguma admiração por um personagem desse. Mas, ao mesmo tempo, eu fui do outro lado, eu fiz Chateaubriand. Eu fiz Chateaubriand, que é um exemplo do oposto. O Chateaubriand que talvez até sonhasse com um Brasil grande, mas sempre à sombra do grande capital internacional. Jamais um Brasil independente. Mas um, um bicho contraditório, um bicho que construiu o, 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 o MASP em São Paulo, que é o maior museu do Hemisfério Sul. É o único museu do Hemisfério Sul que tem um Rembrandt. E não deixou, ao morrer, não deixou para os filhos. O MASP é nosso. Qualquer um, qualquer uma de vocês. Que for São Paulo, vai lá ver o Rembrandt com barba nascente, de graça. A moça que faz faxina na minha casa três vezes por semana pode ir lá e ver o Rembrandt e tudo mais, e os Modigliani. Você vai perguntar, bom, mas como é que isso aí foi construído? Foi construído com gangsterismo, com peixeira, na garganta de empresários milionários. Ele descobria que o sujeito estava namorando a secretária e dizia para ele: olha, estamos com a matéria pronta aqui, agora eu soube ter um leilão na, na galeria Wildenstein, em Nova York, que está arrematando um Modigliani maravilhoso. Ou você vai lá e compra isso aí e doa para o museu, ou eu não vou ter outra saída, senão publicar que hora que você sai do emprego com quem você encontra. E onde é que você vai matar suas rolinhas é, durante a noite? É, eu não fiz julgamento. Quem me deu a honra de ter lido O Chateau, que eu acho que é um livro que conta um pouco a história, não do Chateau, mas acho que conta um pouco da história do Brasil, e não só da imprensa, mas um pouco da história do Brasil. Do século XX, quem me deu a honra, não sei se tem muita gente aqui, ou alguém aqui, que leu o Chateau, há de se lembrar, há de se lembrar, que eu eu fiz um livro absolutamente isento, tanto que eu fui odiado pelos amigos e pelos inimigos do Chateau. Pelos amigos que diziam que eu tinha desenterrado um, um gangster e transformado ele num santo, ou pelos outros que diziam que eu tinha desenterrado um santo e transformado num gangster. Ele era, ele era, tem gente que era assim. Ele era um, um citizen kane ele era um cidadão kane tropical, com uma pimenta brasileira. Então, a relação dele com as nobrezas europeias... Com as princesas, ele era um mulherengo, ele era um, um rabo de saia incontrolável. É, é, é. São um retrato mais fiel que eu consegui chegar da figura de Chateaubriand. O fato de ter desagradado tanto os amigos e de ter agradado tanto os inimigos dele me mostra que eu estava certo, que eu bati no lugar certo. Então, não é obrigatoriamente um livro para atrair empatia das pessoas. O meu objetivo, não sei se eu consigo, se já consegui, se continuo conseguindo, o meu objetivo é ajudar a contar um pouco da história do Brasil que não contaram para a gente nos bancos de escola. Doido para escrever a história do Partido Comunista Brasileiro. Partidão. Do velho partidão. É, sob uma ótica, uma história do Brasil do século passado. Eu estou doido para ir para Paraíba e passar seis meses na Paraíba contando a história da República de Princesa. Que é o um negócio de Gabriel Garcia Marques. É um negócio inacreditável. Inacreditável. Eu, eu digo o seguinte. É, porque, aliás, é, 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 eu, no fundo, estou roubando uma frase que o Dacir Ribeiro dizia muito para mim. O Brasil é ótimo, o que falta é gente para contar isso. Então, história tem, personagem tem, sobrando, sobrando. Eu estou montando um centro de memória é, é, contemporânea em Mariana, na cidade onde eu nasci. Estou aí de chapéu na mão, recolhendo migalhas pelo mundo afora. Já consegui algum dinheirinho. Estou é, juntando é, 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 acervos de pessoas não obrigatoriamente de esquerda. Por exemplo, Zé Disseu. Zé Disseu me doou todo o acervo dele. Foram três containers, três caminhões, cada um com um container, que saíram de São Paulo e foram para Mariana, porque o Zé tinha tudo anotado desde o movimento estudantil. Até agora, até a prisão dele na Papuda. Ele doou isso para mim. Eu estou fazendo. Eu, eu tô fazendo? Não, fiz um, um, convênios com universidades federais, uma mineira, Universidade de Ouro Preto, outra paranaense, para organizar, digitalizar e disponibilizar tudo isso para quem quiser, aqui no Brasil, ou em Tóquio, porque isso é, isso é a nossa história, isso é público. Claro, tem coisas o camarada vai dizer: olha, isso aqui só pode ser liberado 20 anos depois que eu morrer. As coisas mais cabeludas, digamos. É, então, é, eu, eu acho que os meus livros tentam isso. Não tentam criar empatia. Tentam informar as pessoas, sobretudo com aquilo que não foi ensinado para nós. Na, nos bancos de escola. Eu não tenho curso superior. Eu fiz um ano de sociologia em São Paulo, mas eu trabalhava em três empregos: trabalhava de manhã na TV Cultura com o Herzog, com o Vlado, trabalhava de tarde na, na no Jornal da Tarde como repórter e de noite na Folha de São Paulo como copidesc. Eu era recém-casado, precisava de dinheiro, pagar aluguel, supermercado, tal, pá, pá, pá. Trabalhava feito um camelo saudita e não tive oportunidade de, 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 de é, é, juntar tudo isso. O que eu estou fazendo agora, o que eu estou tentando fazer agora. Agora, o que eu posso dizer é o seguinte: é, eu. Em, em toda a minha trajetória escolar, do curso do antigo, curso primário, que agora chama primeiro grau, né? até entrar na faculdade, ninguém me contou, ninguém me falou da República de Princesa, ninguém me falou do Marechal Lott, ninguém me falou da Novembrada, que fez aniversário há três dias, quatro dias, cinco dias, dia 11 de novembro, o Marechal Lott impediu um golpe de Estado que teria mudado a história do Brasil, que a canalha do caso da do almirante Penaboto, estavam querendo impedir a posse do Juscelino Kubitschek, e o Marechal Lott desceu e baixou o cacete deles e botou nas ruas os tanques democráticos, como dizia o Saqueta, para impedir que a história, que perdeu, com o suicídio de Getúlio, que perdeu com a Novembrada, que tentou ganhar com a renúncia do Jânio, impedindo a, a, a posse do João Goulart, e que finalmente ganhou em 64, foi derrubada de uma maneira muito melequenta por nós, que foi uma redemocratização feita nas coxas, com o perdão da vulgaridade, com o perdão da, da palavreado chulo, se minha mulher tivesse aqui, me dava um tapa na orelha, que ela rigorosa com isso. E que voltou agora, com a canalha do, dos Bolsonaro. Voltou agora. Ninguém falou disso para mim. Se tivessem ensinado para as crianças da minha geração isso, por que, que Getúlio deu um tiro no peito? Por que, que Juscelino teve duas tentativas de golpe de Estado, além dessa, que o lote impediu? Teve Aragaças e teve Jacareacanga. tentaram derrubá-lo. E Juscelino, com aquele grande, generoso coração mineiro, não puniu ninguém. Ele dizia: eu, eu, eu puno as pessoas com perdão. Devia punir com paredão, pô. Sabe, nós estaríamos em situação melhor se ele tivesse feito isso. Então, meus livros, eu sou muito hiperbólico às vezes, e às vezes meio chato, reconheço. Mas, para voltar ao começo da pergunta, é, as minhas biografias, essa que está aqui em cima da mesinha é a 11 primeira, é, são para informar, tentar agregar informação para ajudar a meninada. As pessoas falam: pô, mas você escreve numa linguagem muito vulgar? Isso é um, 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 um cacuete acadêmico que acha que você só pode escrever para quem leu Bourdieu. Pô, mas minha neta não, não quer saber quem foi Bourdieu, minha neta quer saber porque o lhe deu um tiro no peito. Então, eu faço assim. Está certo? Tá errado? Não sei. É o que eu acho que é a contribuição que eu posso dar. Bom, então vamos continuar. Aqui tem muito de jornalista para jornalista, tá? Bom, essa pergunta é de Walter Lee Leite Guedes, jornalista, presidente da Academia Goiana de Imprensa. Comunicadores no Brasil são julgados com base na legislação penal comum? Julga necessário uma lei de imprensa? Não. Não, eu acho que quem comete crime deve ser, deve ser. Eu acho que alguns, acho que alguns é, privilégios, digamos, é, deveriam ser preservados. Por exemplo, a, a, o segredo da fonte. A Pessoa vai me contar coisas cabrosas. Do, do, do Bolsonaro, se é que há alguma coisa mais escabrosa ainda do que ele já fez, a pessoa me conta e diz: Olha, eu te conto com uma condição, está aqui, tá, as provas estão aqui, mas eu não posso assumir por razões óbvias, às vezes. Então, eu acho que a preservação da fonte é importante. Agora, é preciso ficar claro que, a liberdade de imprensa não dá o direito a ninguém de mentir. Se eu disser que você foi vista batendo carteira na Praça da Sé, em São Paulo, e não provar isso, você tem todo o direito de me botar na cadeia. Todo o direito de me botar na cadeia. Agora, é, não há liberdade. É, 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 Sem, sem nenhum limite. Sabe, eu não posso sair amanhã e dizer que você que está aqui, que eu, que está mais próximo, não te peguei para vítima, não. De cabelos grisalhos e de, de, de isto. Eu não posso dizer que você é, tomou 10 milhões de dólares de propina de alguém para se pra, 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 do Estado, dinheiro público ou privado. Para fraudar o Estado, sem provar. Você tem todo o direito de me meter na cadeia. Todo o direito. Então, é, essa coisa de, de dizer que. É, não, eu sou jornalista, eu posso. Pode o quê? Pode fazer o que quiser. Agora, se mentir, tenha isso o nome de fake news. Tenha isso o nome de irmã do Dom Cabral, não faz a menor diferença, não há a menor diferença entre a, a, a Manuela Dávila aparecer, aparecer com a camiseta dizendo que Jesus é viado e o, Dom, e o Dom Cabral ser acusado pelo Chateaubriand de ter estuprado uma irmã que ele nunca teve. <laughs> tá certo. Bom, Fernando, como nós temos muitas perguntas e eu vou, eu fiz alguma algumas por assemelhamento aqui para que a gente possa atender pelo menos essa maioria, tá bom? É essa pergunta de Luciano de Castro, que é professor da UFG. Fernando, como explicar que parte da população ainda apoia o governo Bolsonaro, apesar da gestão criminosa na pandemia e da política econômica desastrosa? Qual o peso do fisiologismo e do fanatismo religioso conservador nisso? É, que São muito parecidas, então, nós vamos lá. O Brasil, ah, essa aqui, de Ana Paula Mota, assessora de imprensa. O Brasil está melhor que antes para lidar com as mentiras que certamente serão arma novamente nas próximas eleições? Essa pergunta veio pelo YouTube. A outra, de Sara Lídia, estudante de História. Quais você acredita serem os impasses de Lula, se caso eleito? Se ele conseguir restaurar justiça social, emprego de renda e a cabeça do povo vai mudar? Em meio à cultura deturpada, o falso patriotismo, etc. A conciliação institucionalizada é suficiente. Depois eu vou te lembrando caso você precise, ir, tá? Na sua opinião, qual estratégia deve ser adotada em termos de comunicação para derrotar a indústria de fake news montada pela extrema-direita em 2022? É de Gabriela Borges, jornalista. Essa é de Fernando Caetano, graduada em História. A noção de fake news nas ciências humanas pode ser analisada a partir do conceito de mentira organizada. Elaborada pela, pela filósofa Hannah Arendt, de acordo com Arendt, a mentira organizada é desenvolvida por grupos políticos de teor autoritário que usam a destruição do espaço público através da alteração da realidade, do apagamento de verdades factuais e o ataque aos opositores. Como destruir os alicerces da mentira organizada, estabelecida no Brasil desde a ascensão do bolsonarismo? Fernando, o que você acha de facadas aleatórias em épocas de campanha eleitoral? De Helena Vasconcelos, artista plástica, foi feita <laughs> pelo YouTube. A esquerda deve fortalecer o institucionalismo a institucionalidade para combater os fake news com risco de sofrer com essas mesmas instituições corrompidas, como o Ministério Público, etc. É de Fábio Júnior, analista técnico, TI, petista. Então, eu passo para você, porque elas têm uma semelhança, estão falando todas de, de corrupção, de fake news, de né, todo esse processo que nós estamos vivendo mesmo. Olha, eu sou... Como vocês já devem ter percebido, além de ser um, um velho carbonário, incendiário, eu sou um bolchevique pré-Vigésimo Congresso. Não sou filiado a partido nenhum. É, fui filiado ao MDB, ao velho MDB do Dr. Ulisses. É, que, na verdade, é, só me filiei para poder disputar uma eleição, duas eleições, nas quais o povo equivocadamente votou em mim, me elegeu, é, mas eu não tenho ligação partidária nenhuma, filiação partidária nenhuma, mas continuo sendo um velho bolchevique. Que acredita em utopias. Então, se você me perguntar o que é que eu quero, o que eu quero é um horizonte, sabe? É o, é o sujeito que está no barquinho, vendo um mar sem fim, mas sabe que lá em algum lugar tem terra. Você não vai ver hoje, não vai ver amanhã, não vai ver depois de amanhã, mas tem terra. Vai ter terra. É, eu estou absolutamente convencido, absolutamente convencido, de que o socialismo é invencível. O socialismo é, é inexorável. Sabe? Não haverá outra saída, até por razões aritméticas. Nem vou falar de, por razões filosóficas. Nem ideológicas, mas por razões aritméticas. Não há sentido em que eu viva muito bem do trabalho miserável de uma, duas, dez ou vinte pessoas, ou duzentas, ou mil, ou trinta mil, ou centenas de milhares, como as grandes corporações. É. Eles, eles, são, eles se desenvolveram muito melhor do que nós é, pela exploração. Eles são ricos porque roubaram. Quando eu, eu falo eles, não é um eles abstrato. É o imperialismo. E no Brasil, vamos falar. De passagem, a, a, a voz do Azul. No capital financeiro. O que, é que são os bancos? Os bancos são um sistema de agiotagem oficial. Você deposita seu salário no banco, o banco não te paga um miserável centavo de juros. E empresta o seu dinheiro para o seu vizinho, ou para você mesmo, a juros extorsivos. Juros torcivos Isso é a geotagem oficializada e agravada por nós aqui no Brasil? Fernando Henrique Cardoso e o Lula, não sei porque que não destruiu isso, não entendo de economia. A única coisa que eu sei mais é que é o Bolsonaro são as quatro operações. Não sei se vocês sabem que os dividendos a que têm direito os acionistas dos bancos que dão lucros trimestrais de alguma cada um dos três grandes bancos privados brasileiros, Bradesco, Itaú e Santander, eles dão lucros trimestrais de alguma coisa em torno de 3 bilhões de reais e as pessoas que recebem isso não pagam imposto de renda não pagam imposto de renda vocês sabiam disso a maioria provavelmente não sabe eu não sabia até muito pouco tempo atrás eu fui perguntar para o economista amigo meu que porra é essa de que não se paga imposto sobre dividendo que que é, o que, que eles chamam de dividendo? É o lucro dos bancos de tomar o seu dinheiro sem pagar um tostão de juros, seu salário. Você deposita seu salário. Aliás, você nem precisa depositar. Em geral, o patrão já tem um acordo com o banco. O seu, seu salário você tem que retirar do banco. Cada dia que esse dinheiro fica lá, se você somar a, a massa. Isso é uma cordilheira de dinheiro. E eles não pagam um tostão de juros por isso. E pega esse dinheiro, vai tomar um empréstimo no banco. Ah, pega cartão de crédito. Pega cartão de crédito. Para ver a extorsão. Agora você vai dizer: isso é uma, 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 uma ladroeira. Contemporânea, não. Você vai a Shakespeare. Shakespeare tem obra sobre isso, sobre a usura oficial, sobre a giotagem. Então, é, é, como é que você conserta o mundo? Lutando contra isso. Então, eu tenho, uma, eu tenho uma, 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 algumas eu tenho alguns é, é, alvos é, prediletos em algumas áreas. Na área econômica, por exemplo, é o sistema financeiro. Tem que acabar. Esse país só será um país livre no dia que o último banqueiro foi enforcado nas tripas do penúltimo banqueiro. Eu repito, até gastar a última gota de saliva da minha garganta na área de comunicações. As organizações Globo e a família Marinho são inimigas do Brasil e dos brasileiros e assim devem ser tratadas. Não é por acaso que um repórter do Globo foi me entrevistar. Sexta-feira sobre o livro, e hoje eu soube que a direção a Família Marinho vetou uma sílaba qualquer sobre o meu livro. O silêncio é uma forma é, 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 dissimulada da lista negra. Agora, eu não, eu não, não foi nenhuma surpresa para mim. Eu sabia que isso acontecia. Sabia! Imagine você. Eu, quando tinha o blog, depois que o blog acabou, porque não tinha dinheiro para manter o blog, o nocaute, eu, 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 eu tenho lá o Facebook, que frequentemente é censurado lá pelo, pelo arroto de Fanta, lá. como é que ele chama o, o, o amarelinho americano? O, o, Dona da... Como é que é o nome dele? Microsoft. Zucker, Zucker, Zuckerberg, Mark Zuckerberg, Parece uma rota de Fanta, não parece? Constantemente eu sou censurado. É o que me sobrou. Tudo bem, eu tenho lá 100 mil, 103 mil, 104 mil seguidores, que não é nada, né? não é nada. Mas, tá bom, mas são 100 mil. É melhor do que nada. Eu passo a vida repetindo esse bordão. As organizações Globo e a Família Marinho são inimigas do Brasil e dos brasileiros, e assim devem ser tratadas. E alguém pergunta: mas por que você não fala isso do Bispo? Por que você não fala isso do SAADES? Por que você não fala isso do. do, do qual outro que tem? tem? Silvio Santos? Porque eles não têm a menor importância, eles não têm a menor relevância. Quem fala. O povo brasileiro é a TV Globo. É nela que a gente tem que apontar a mira. É para a cabeça deles que você tem que apontar a AK. Sabe? Então, estou é, batendo em ferro frio? Não me importa. O que me importa é saber que eu estou cumprindo o meu dever como cidadão. Estou cumprindo meu dever como cidadão. Acho que, é, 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 de, de alguma maneira, eu respondi a algumas dessas indagações, é, mas o que eu tento estimular nas pessoas é, não é o ódio, não. Imagina, eu não odeio ninguém. Não odeio ninguém. Aliás, o ódio não é um bom conselheiro. O ódio, em geral, come quem odeia. Come as tripas de quem odeia. Ele é dá politicamente com essa cachorrada. Lidar politicamente com essa cachorrada. Desconfiar. Dizem que mineiro é desconfiado. Vocês são meio mineiros, né? Goiás. É o único estado do Brasil que nós e vocês falamos a mesma coisa, a mesma língua, assim, parece. O goiano falando perto de mim, eu não sei se é goiano ou se é mineiro. Hoje eu fui almoçar com vocês e eu falava, pô, estou em Minas Gerais, estou em Mariana, estou em Ouro Preto, estou em Horizonte". Então, estou é, falando aqui com, com estaduanos. Não tenho nenhuma dúvida de que nós vamos vencer. Nenhuma dúvida. Pode ser que não seja eu, a minha geração, embora espere viver ainda durante muitos e muitos anos. Não quero morrer antes de encher muito o saco dessa gente. Não quero morrer antes de derrubar essa cachorrada que está aí. Agora, eu vendo aqui que mais da metade das pessoas que estão aqui podem ser meus filhos, minhas filhas, alguns, algumas, talvez até meus netos. É processo que eu falo. Pra vocês que eu falo. Nós vamos vencer, não tenham dúvida de que nós vamos vencer. Não pode em nenhum lugar do planeta pode sobreviver um sistema em que alguém viva de uma maneira nababesca, à custa do trabalho escravo, porque o que a gente vê é trabalho escravo, é uma escravidão moderna, uma, um, um, isso não pode sobreviver. Nós somos maioria! Nós somos maioria. Agora, somos uma maioria sem educação, somos uma maioria desorganizada, Desorganizados. E é por isso que nós não, ainda não penduramos eles no poste. Só por isso. Porque nós somos desorganizados. Porque nós somos a ampla maioria. Vocês podem contar em tudo, tudo, tudo: em empresa, na política, no diabo. Nós somos a maioria. Os que levam ferro são a maioria os que carregam o piano somos a maioria os que tocam piano são a minoria então eu vocês vão dizer se esse, esse cara ficou doido sabe fumou maconha nem isso mais eu posso né? depois do covid posso, não posso nem charutinho nem bagulho nem cigarro nem nada é, tô, tô lúcido absolutamente lúcido. Estou dizendo para vocês o que eu digo para as minhas netas, para a Heleninha, para a Alice, para a Clarice. Eu tenho uma netinha que está estudando física nuclear. Imagina vocês, neta minha, eu fiquei até assustado. Eu achei que ela fosse ser poetisa, escritora, alguma coisa. Ela passou num vestibular na Europa, num curso de física nuclear. Tem 20 anos, 19 para 20 anos. É uma bolchevique, é uma comuna. Uma molequinha de 20 anos é uma comuna. Sabe, é uma bela tchau. Ela me escreve bilhetes falando da giringonça em Portugal, falando da, da disputa na França, dentro do Partido Socialista, do, do Melanchon, de um lado, e da Hidalgo do outro lado e me pedindo opinião ela tem 19 anos tem 20 anos então é, tem saída tem saída depende da gente a gente só não pode cruzar os braços a gente não pode abaixar as calças sabe é, quer me violentar tem que ser com violência eu não vou permitir eu não vou permitir, eu vou espelhar, eu vou dar dentada, eu vou dar coice, eu vou dar garrafada, eu vou dar paulada. E o dia que a gente tiver organizado, pode, ser que a gente, pode até ser que a gente dê tiro. Mas eu não tenho nenhuma dúvida, olhando para o horizonte, que nós somos vitoriosos. Quando eu falo nós, eu falo do socialismo, que pode ter outros nomes. Você pode mudar o nome como você quiser. Agora, por uma única razão, nós somos maioria. E não é que nós somos uma maioria assim pequenininha, 55, 44, 59. Nós somos a ampla maioria. Esses caras estão chupando o nosso sangue há séculos séculos chupando o sangue dos brasileiros, de todos, dos brancos, dos pretos. Mais dos pretos do que dos brancos, porque eles sofrem sofre uma dupla é, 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 perseguição, porque sofrem a perseguição da luta de classe, que é agravada, no caso dos negros, por causa do preconceito, e aí você pode estender para todas as outras chamadas minorias. Minoria um cacete. Minoria um cacete. Você vai à Bahia, 52% da população é de preto. Que minoria é essa? Então, eu, as pessoas vão dizer, ah, isso é um sonhador. Sonhador o cacete. Sonhador uma ova, sabe? É claro, é aritmético, que está na nossa mão. Agora, é tem o que tem que lutar por educação de qualidade tem que as pessoas têm que saber escolher os seus os seus representantes você não pode votar no cara que vai te sacanear você não pode votar no cara que vai tirar o sustento da sua família você não pode votar no cara que vai apoiar o empresário que vai sacanear o seu pai e a sua mãe parece elementar, né? Mas não é. Não é. O país está nessa draga que está. Eu fui secretário de educação do estado de São Paulo. Que as pessoas às vezes dizem: "Ah, mas o estado de São Paulo é mole, estado mais rico do Brasil". Vai na periferia de São Paulo. Vai a São Miguel Paulista, vai ao Capão, para ver se o padrão de vida é melhor do que o do Nordeste, do que da periferia de Goiânia. Então, a tragédia é brasileira, a tragédia não é nordestina. Ah, o Rio Grande do Sul, o Rio Grande do Sul, e, eu, e você vai, sabe, eu não, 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 não resisto à tentação de dizer o seguinte, eu morei dois anos na França, no inverno, você vê família de negro dormindo debaixo das pontes do rio Sena. Nos Estados Unidos, no inverno, debaixo de neve, aidéticos dormindo em, em casa de papelão. No Japão, eu fui três vezes ao Japão para fazer meu livro sobre os japoneses, duas vezes para fazer a pesquisa e uma vez para fazer o lançamento. E, Duas dessas vezes eu fui no inverno rigorosíssimo no Japão e eu via velhinhos, na época era a maior potência econômica do mundo, a primeira abaixo dos Estados Unidos. E eu via velhinhos e velhinhas dormindo em casinhas de papelão, a 8, 9, 10 graus abaixo de zero, na maior potência econômica, na segunda maior potência econômica do planeta. Sabe, eu fui a Pernambuco, esse imbecil que agora a Folha contratou para ser colunista, Carlos, é, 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 Carlos, Narlor, Narlor, é, é, esqueci o nome, tô, infeliz. Eu fui participar de uma feira de livro com ele em Pernambuco, ele falou que o capitalismo tinha feito mais pelos pobres do que o socialismo. Eu falei, não sei como é que você veio para aqui, você deve ter vindo de helicóptero. Porque eu vim de táxi, nós estamos no mesmo hotel, eu vim de táxi e eu passei em cima das pontes do Capibaribe e vi gente morrendo de fome lá embaixo. É isso que o capitalismo trouxe para os pobres. O é, é, wishful thinking é manifestação de desejo. Não, é aritmética. Nós somos maioria. Só isso. Nós Somos maioria, nós somos amplíssima maioria. Maioria. Nós vamos ganhar deles. Não tem nenhuma dúvida disso, nenhuma. Tão certo quanto o sol vai nascer amanhã aqui em Goiânia. Pode ser que a gente não veja, esteja nublado, mas vai nascer. Eu estou tão convencido disso que eu estou dizendo aqui. Como estou convencido de que o sol vai nascer amanhã. Mesmo que a gente não enxergue. É assim. A vida é assim. Tem mais um pouquinho de água com gelo aí? Posso fazer outra pergunta, Fernando? Pode, por Fazer mim? observação ainda? Não, não eu, eu, eu tenho. Por favor, eu tenho. Eu tenho um voo... Muito cedo é amanhã, estou tentando tá. empurrar ele para mais tarde, mas eu prefiro perder umas horas de sono, que são muito caras para mim, estropiado do jeito que eu estou, pelo, pelo Covid, é, do que dormir uma hora a mais. Então, vamos Espero para. que consigam atrasar meu voo. Já pedi. O Nilson, o Nilson, tentar empurrar meu voo aí para um pouco mais tarde, para eu poder cuspir um pouquinho mais, se está me fazendo falta. Então, vamos lá, Fernanda. Eu espero que nem todas as perguntas possam ter sido explicitadas uma a uma, mas eu acho que, metáforas, eu acho que todo mundo pode entender que você respondeu a todas. Vamos a essa que eu vou fazer também uma condensação aqui, tá? Quais são de Frederico Vitor Oliveira que é jornalista? Quais são as dimensões de Lula e Vargas na história do Brasil? Ambos teriam o mesmo peso de importância histórica na política brasileira. Segunda de Clara Luiza Domingues também jornalista. Fernando, como é para você uma biografia de tamanha complexidade? por seu tema luta e tempo descrita de em um momento co como este atual. E depois de Carli, a é professora Fernando, eu tenho medo de me manifestar porque a violência está demais em relação aos não bolsonaristas. Qualquer pessoa que discorde dos apoiadores está à mercê da violência. O que fazer para propagar a verdade? Bom, Getúlio e Lula, é muito cedo para fazer comparação. A história não é assim, né? Você não, não faz história, você não julga é, personagens dessa estatura é, a sangue quente. Getúlio ainda é um personagem que está sendo decifrado. Eu sou getulista e as pessoas às vezes dizem para mim, porra, mas como é que você pode ser getulista? Minhas netas dizem, como é que você pode ser getulista se Getúlio entregou a Olga para Hitler? É, eu sempre respondo, qual Getúlio? Tem três Getúlios, não tem um Getúlio. Tem o Getúlio de 30, da Revolução de 30, tem o Getúlio... Do Estado Novo, Getúlio Ditador, e tem o Getúlio Nacionalista, o Getúlio Libertador. Obrigado, meu amor. Tem o Getúlio Libertador que terminou dando um tiro no coração. Eu até quatro, cinco, seis, sete, oito anos atrás, achava que daqui a 200 anos, quando os nossos Tataranetos olhassem para o Brasil dessa época, eh, iriam concluir que Getúlio foi a figura pública mais importante. Depois do surgimento do Lula, eu comecei a achar que, modos em rebus, pode ser que sim, pode ser que não. Mas ainda é cedo. Não é cedo porque o Lula possa fazer alguma coisa que venha é, empanar a história dele e tal. Não é porque são são momentos tão diferentes da história, mas tão diferentes. Então são países diferentes, são dois Brasis completamente diferentes. São são são, são são mundos diferentes, para vocês terem uma ideia, Getúlio foi presidente de 30 a 45 e depois de 50 a 54. Portanto, quase 20 anos. Getúlio foi uma vez ao exterior, uma única vez, ele foi à Argentina visitar o Perón, foi de navio e voltou. E mesmo aqui no Brasil, o Getúlio não era um homem de circular. Goiânia foi criada em 1930. Eu não me lembro, pode ser até que tenha aí registros da presença de Getúlio aqui. Getúlio não era um homem de circular pelo pelo pra, pelo país. Ah, ah, os registros que a gente tem é que depois do, desculpe. Pronto, já me ajudou, já me ajudou. Acabou de me dizer que Getúlio foi o primeiro chefe de estado a estar em Goiânia. Que ano? Que ano? Bom, eu depois vou te passar meu e-mail para você me contar essa história que eu vou passar para o Lira. Que é meu amigo querido, está morando em Portugal. É interessante, porque ele fez uma, uma biografia de fôlego do Getúlio, e escapar isso é um, uma derrapada. Aliás, também a do Dona Darcy? Ah, não, a mulher do Lira, sim. sim. Sim, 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 sim. Mas interessante, mas de qualquer maneira, é, é essa, essa intervenção sua. Contribui, mas é um caso raro. É provavelmente um dos poucos Estados. Ele ia a Minas, ele foi algumas vezes a Minas. Aliás, a última visita que ele fez antes de dar o tiro no coração foi para inaugurar a Manesman em, em, em Belo Horizonte. Mas a, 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 a geografia do Getúlio não passava do quarteirão do Catete. Ele, depois do almoço, depois do jantar, ele dava uma volta a pé em volta do, do Palácio do Catete, com o Gregório ali, os seguranças e tal. E, e a única viagem que ele fez ao exterior foi a viagem à Argentina para visitar o Perón. É outro mundo. Não é porque ele não quisesse, não é porque ele era provinciano sabe não é porque ele era um, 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 um presidente caipira não é porque era outro mundo é, atos de massa por exemplo os atos de massa do Getúlio eram muito organizadinhos então você pega a, a história dele os filmes sabe os comícios comício no Pacaembu o comício no, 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 em São Cristóvão no Rio de Janeiro é. Então não, não dá. É muito cedo é, para julgar Getúlio em si e ainda mais cedo para estabelecer uma relação entre Getúlio e Lula. Então, hoje, na, agora, na hora que nós estamos conversando aqui, o Lula está na casa do dono do Le Monde, em Paris. Num jantar com personalidades. Com... Isso aí era uma, uma, uma fantasia 60, 70 anos atrás. Então, é muito difícil muito, muito difícil. É muito cedo, é muito prematuro. Pra... Alô? Alô? É muito prematuro é, é, responder a pergunta que estabeleça um, um nível de relação entre Getúlio e Lula. Mas eu acho. Que eh, não importa qual dos dois eh, eh, estará eh, terá proeminência no julgamento que os nossos tataranetos fizerem daqui a um século, mas serão eles. Não há absolutamente até onde a vista possa alcançar não há ninguém que se lhes possa é, é, equivaler. Agora, a história é o roda, vida, roda viva do chico barco de Holanda. Um bolos desse, por exemplo, Guilherme Bolos, pode se converter uma liderança, sabe? Fidel Castro até é, seis anos antes da revolução. Era um jovem advogado que tinha ido fazer doutorado, fazer terminar o curso nos Estados Unidos. E fez a maior revolução da nossa época, do nosso período, eu posso falar do nosso, todos nós. Aqui não tem ninguém que, que, que já tivesse nascido eh, antes da Revolução Cubana. Então, é muito, é muito leviano fazer um julgamento agora. E muito prematuro, pronto, friamente é prematuro dizer. Quem é que vai ficar na história? Getúlio fez coisas que eu perderia ou ganharia uma noite é, é, falando de Getúlio, porque eu sou apaixonado, apaixonado. Ajudei no livro do Lula, do, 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 do Lira, perdão, é, é, a quem se, você se referiu. Eu, eu fiz uma longa entrevista com a Dona já Javelinha, provavelmente uma das últimas entrevistas que ela deu na vida. Eu fiquei impressionado porque ela fumava Continental sem filtro. As crianças aqui não sabem. As crianças aqui não sabem o que era um Continental sem filtro. Aquilo era uma fábrica de câncer. E ela fumava um atrás do outro, um atrás do outro. Ela já tinha acho que 90 anos, não sei, 80 e tantos anos. E da tarde inteira que eu passei com ela para falar de Chateaubriand, ela falou dez minutos de Chateaubriand e falou o resto do tempo de Getúlio. Quando eu soube que o Lira estava fazendo a, a biografia de Getúlio, eu liguei para ele e falei, olha, eu tenho aqui um tijolaço, que vai para a casa de Mariana, aliás, vai não, já está na casa de Mariana, eu tenho aqui um tijolaço da dona Alzeirinha falando do pai, que pode te ajudar. E ele conta lá um episódio que me deixa, de, sabe, babando na barba, que é o momento em que Getúlio passa a acreditar em Deus. Que é um negócio para mim, assim, de arrepiar os cabelos. Getúlio sempre foi ateu, Getúlio não era batizado, Getúlio não se casou no religioso, só se casou depois. E por razões políticas, para satisfazer uh, Dom Sebastião Leme, por política, para Dom Sebastião não dizer que, podia, que, que deveria apoiar um presidente que vivia em concubinato, vivia em pecado, não era em concubinato, concubinato é jurídico, vivia em pecado com a dona Darcy, e Getúlio casou na igreja com a dona Darcy. E não acreditava em Deus, ele era um, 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 um agnóstico, um ateu absolutamente convicto, convicto, não era, não era uma opção política, ideológica, não era convicção é, é, interior. E a Alziria me contou uma cena do Getúlio na frente do cadáver do filho, do Getulinho que, se, que morreu de... de de poliomielite, naquela época matava, Getúlio já adulto, era engenheiro, trabalhava em São Paulo e morre de poliomielite, e diante do, do cadáver do filho, no catete, Getúlio tem uma iluminação. E a Osirinha me contou isso, contou por contar, Fumando um continental atrás do outro, um atrás do outro, tossindo como uma locomotiva. E eu não ia usar aquilo. Eu, eu entrevistei ela para fazer o chateau. Quando eu soube que o Lira estava fazendo de Getúlio, eu falei: Lira, eu acho que eu tenho uma picanha aqui para você, um filé mignon é, do Getúlio. E ele usou no livro, ele conta no livro, essa. essa apostasia não é não sei se é, não é apostasia né apostasia o oposto disso essa, essa é, tem uma expressão religiosa covid epifania covid olha vai largando não é só não é só o cotovelo não então voltando ao começo da conversa é epifania. Prematuro e é leviano você fazer hoje um julgamento. Seja do Getúlio, que se matou há 70 anos, seja do Lula, que está vivo e vai ser eleger presidente da República daqui a um ano. Bom, é, Fernando, vou continuando. Eu quero pedir desculpas àqueles que eu não pude ler as perguntas, porque eu achei que estavam muito próximas das respostas que o Fernando passou por outras, né? E como vocês perceberam, esse rapaz aqui é um curioso engajado, né? Ele é como um pêndulo da história, vai contando, contando e a gente vai se entorpecendo pelo que ele conta. Por isso disseram e eu achei que concordo, que você é como uma tartaruga de 300 anos. Tamanha eu volto. sabedoria. Eu volto. <laughs> Tamanha sabedoria que ele carrega na sua bagagem histórica, né, de conhecimento. Bom, é, infelizmente, nós estamos no finalizar do nosso tempo, Fernando. Eu quero agradecer a todos que vieram aqui nessa noite, agradecer aos organizadores desses diálogos contemporâneos maravilhosos que vem fazendo a gente ter uma somatória de, conhe de conhecimento, trazendo uns para os outros. né Então, muito obrigado pela presença de todos e Espero que possamos ter em outros momentos mais essa somatória de luz, né, para nossa pra nossa sabedoria. Então, Tartaruga de 300 anos, você pode dizer a todos por que você não vai autografar os seus livros que foram vendidos na frente e a palavra é sua para finalizar. E eu agradeço com muito carinho a presença de todos. Muito obrigada, Fernando. Você bom eu estou muito feliz de estar aqui é é uma pena eu por mim ficaria enquanto tivesse um cristão aqui para ouvir eu com enorme prazer quero dizer isso não é para mim não é um esforço ao contrário é um estímulo é, poder conversar Sobre, sobre alguma coisa, sobre coisas que dizem respeito é, à nossa vida, à nossa história e, sobretudo, é a história que está para vir. É, eu, eu gostaria de voltar. Se vocês inventarem aí alguma coisa, eu volto. Invento, eu dou um jeito, sabe? Pode ser para... 10 pessoas, 20 pessoas, para mil pessoas, para quem for preciso, volto para conversar. É, eu lamento que, que o, o, o bate-papo, que eu acho que é o mais enriquecedor desses encontros, para mim, sobretudo, é o mais enriquecedor, que as pessoas falem, que as pessoas perguntem, que as pessoas cobrem, que as pessoas cutuquem, que as pessoas é, desaf me desafiem. É porque eu não tenho certeza absoluta de nada, nem de que eu vou morrer. Porque eu, como doutor Roberto Marinho, tenho planos de que não morrerei. Ele morreu, mas ele morreu porque ele era do mal. E, como Deus é comunista, levou ele... Aliás, acho que ele, ele morreu no lucro já, Já morreu com 90 anos. Mas eu, eu venho a hora que vocês quiserem sindicato, é, centro acadêmico, faculdade, é, a única coisa que eu não tenho é dinheiro, não cobro, venho pro bono desde que me deem um prato de comida e um transporte e um catre para eu, eu descansar de noite, eu volto, mas quero dizer para vocês que foi muito bom muito muito bom é, sinto não ter podido responder a todo mundo deve ter gente que está frustrada aí pô eu fiz uma pergunta assim assim e ele acabou não falando e tal mas eu falo depois falo depois eu não tenho mais blog quando eu tinha blog tinha essa vantagem que eu ia participar de debates como esse e dizia para as pessoas ó oh, o que ficou pendurado Terça-feira eu estou lá no nocaute, você manda bala e eu te respondo. Não tem mais, acabou, o dinheiro acabou, não tinha como sustentar, enfim. Não tem dinheiro, não tem fábrica, não tem boi, não tem banco, não tenho, não tenho nada. Eu tenho minha moto, tenho minha moto, estou devendo, comprei em prestações, estou devendo parte dela. Mas é, foi para mim uma, uma, uma alegria estar aqui com vocês. É, agradeço, sobretudo, a paciência de vocês que ficaram até o fim. E quero dizer que isso, para mim, é uma manifestação de carinho. Não é só uma questão política, não é só uma questão ideológica de sermos. De estarmos no mesmo campo, sabe? Que eu espero que seja o campo majoritário do Brasil. O campo majoritário, vocês sabem, que em russo quer dizer bolchevique. É o campo majoritário. Eu suponho que, de alguma maneira, estejamos todos aqui é, no meio de bolcheviques, de majoritários, é, na luta. Contra a iniquidade na, na luta contra a exploração dos pobres, dos pretos, das lésbicas, dos gays, do, de todo mundo, mas, sobretudo, contra a luta de classes, a favor da luta de classes, defender que o que nos corta até o, o osso. É a luta de classe, mais do que qualquer outra outra, é, é, é... mais do que qualquer outra entranha em que a gente tenha que se meter e que eu defendo que a gente se meta, a gente não pode perder de vista que, acima de tudo isso, está a luta de classe. Está o que quer chupar o sangue da gente, o meu sangue, como jornalista, o sangue de cada um de vocês, de cada uma de vocês, como professor, como é, profissional liberal, sabe? Então é isso. Estou tô feliz, estou tô, tô muito feliz de estar em, em, em Goiânia, é, feliz de saber que você é de Goiatuba, me deu. Me deu um tremelique me me é, um é. no coração na hora que você falou de Goiatuba, que eu fiquei pensando aqui na minha paixão. Mas não é uma paixão que já se foi, é uma paixão remota. É, e quero repetir: foi mais do que um prazer, foi uma alegria e uma satisfação interior muito grande compartilhar essa noite aqui com vocês. Muito obrigado. Obrigada, obrigada. Muito obrigado. Obrigada, Fernando. Obrigada, Rosi, pela condução dos trabalhos. Obrigada a todos vocês. Gostaríamos de lembrar que, dia 22 de novembro, Diálogos Contemporâneos receberá Elisa Lucinda e, no dia 23, Renato Janine Ribeiro, aqui no Teatro Goiânia, às 19 horas. Tenham todos uma excelente semana. Obrigada!